words you say. Vai tomando. It means go to take in the ass. Oh, not nice. All fiado, look the gay guys playing. Look my glass. Look my glass. My glass is simple. Just look my glass. My glass is simple. Just put vodka and then energy drink. Look my glass. My glass is simple. Not yet. Not yet. Not yet. Bebe, caralho. Ô Zé, tô. De aqui pra você, cara. Olha aí. Obrigado aí, meu humilde. Não, vamos você tá sem gelo de novo. Tô sem gelo. Você roubou uma, você foi lá embaixo e roubou uma. Era nosso. Que louco da vida. Ué, é louco da vida. O senhor quer que eu chute o elevador de novo? No dance for you. O senhor quer que eu chute o elevador de novo? Claro.